Bom, menina Piera Fic. Piera Fic está aqui na Dakota e cai net para trás de Plaza Bookshop. Você está welcome é dia 6 de setembro, com nos feria que lutei na Trappers. De 10 horas para 6 horas nos lutei também com nos Butna, na onde nos está oferecendo diferentes produtos que você pode passar livremente para o produto, por exemplo, para cabelo, para cuero, gente que tem problema com eczema, psoriasis, diferentes maneiras de cuero. Também tratamento para cabelo, shampoo natural, jabão natural, diferentes sobre de coisas que você pode passar para o ar. Para saúde, mas nós temos diferentes sobre de té, por exemplo, gente que tem pressão, suco, gente que não pode dormir bom. No sin e cápsula nan diferentes solo de cosas. Vos por pasa e día e de nos feria con lo te día 6 de septiembre de 10 horas para 6 horas. Vos tur un welcome e día aquí.